Daí, pessoal, vamos chegando, vamos falar como é que foi o TAF da Polícia Civil do Paraná hoje, né? TAF com chuva, né? Na parte da tarde, parte da manhã, o sol tava muito quente. E a parte da tarde teve chuva. Aí a filhota já está aparecendo, né, filhota? Já está famosa já, né? Na live de ontem dá pra vocês que eu tava assistindo filme. E você tá de pijama já hoje, essa hora? Aí, pessoal, a Ana Luísa está de pijama já hoje. Pessoal, TAF tá apertando, né? A gente já teve as primeiras impressões. Hoje já é o quarto dia de TAF, né? Sábado, domingo, segunda e terça-feira de carnaval. Hoje, 1º de março, né? Muitas impressões aí. A gente já viu que, primeiramente, estão sendo os homens, né? Cargo de investigador de polícia. Depois, quinta-feira, né? Que começam os papiloscopistas e na sexta-feira as mulheres, né? As mulheres começam na sexta-feira e sexta e sábado já tem o TAF das mulheres. Vamos ver como é que a mulherada vai se sair no TAF aí. A mulherada teve alguns dias a mais para treinar, né? Vamos ver como que elas vão se sair no TAF. Também já sabemos que algumas regras deles, né, ali interna, não tá deixando o pessoal ir no banheiro toda hora, que diz que o pessoal tava demorando demais. Olha como é que eu tô hoje, tô descabelado, não tem cabelo, né? Não estão deixando o pessoal ir toda hora ao banheiro, porque diz que estavam demorando demais. Outra coisa também que peraí, fugiu da minha cabeça agora. Eu já retorno o raciocínio. A respeito das turmas, né? E que as turmas não têm uma quantidade certa de candidatos, né? Teve turma com 20 candidatos, com 30, com 36, depende, né? Hoje nós tivemos na turma 29, 5 reprovações, que eu já fiquei sabendo, tá? Na turma 30 não teve nenhuma. Eu não sei se teve algum ausente, mas na turma 29, 5 reprovações, na turma 30, todos aptos. O pessoal já tá preocupado aqui no grupo, né? Se perguntando se na rodoviária de Curitiba tem local para tomar banho. Tá? Tem sim. Deixa eu convidar o resto do pessoal aqui do Telegram. Vai lá falar pra mamãe Que? tirar sua pizza que tá pronta. Pizza? Tá bom. Não. Tem pizza queimando? Não. O pai falou que é pra você Pode tirar a tirar. pizza. Tá, mãe. Beijo. Deixa ela quietinha. Tá aqui só convidar o
Pessoal dos aprovados agora. Boa noite, Pedro Japur, como sempre, Douglas Frasson, boa noite, Pedro Japur, fui da 29. Confirma aí então, Pedro, se foram cinco reprovações, parece, né? João Dias, boa noite. Álvaro Garcia, fui da turma 8, logo no primeiro dia, né? No início aí. O pai não vai comer, tá? O pai não vai comer. Pode comer toda a sua pizza. Tá chovendo, né? Hoje tá chovendo em várias regiões do Paraná, tá? Aqui no norte do Paraná tá chovendo muito. Em Curitiba começou a chover na parte da tarde, né? Curitiba, como chove, esfria. Amanhã cedo, se amanhecer chovendo, vem um friozinho junto. Então, se você tiver uma camiseta de manga comprida, vai, né? Vai com uma camiseta como essa aqui de manga curta por baixo, né? E uma de manga comprida por cima, porque daí fez calor, você pode tirar, né? Turma 17 aí. Então vamos fazer ua coisa aqui, ó. Começar a contabilizar. Deixa eu pegar um papel aqui. Pessoal vai falando aí, vamos começar a contabilizar, né? Vou colocar aqui, estou escrevendo aqui. Vou colocar aqui turma, o número reprovações e ausentes. Quem souber, quem já fez, já vai dizendo, né? Turma, tô aqui, ó. Turma 29. Vou colocar aqui, parece que cinco reprovações. Turma 30, parece que teve zero reprovações, mas não sei se teve algum ausente. Se vocês puderem confirmar, o Álvaro Garcia, turma 8. Diga aí quantas reprovações e quantos ausentes, né? Pedro Japur tá dizendo, né? Tenho certeza de 3. 29, 13. A mãe quis falar o motivo por que você não quer comer uma pizza. Porque eu não quero. Tá bom. Eu não quero. Não quero comer pizza. Pode comer. Família, né? Família, família, família. Eu fiz uma pizza, botei uma pizza pra assar. Eu não quero comer. O povo tá chamando. Turma 15. Deu três reprovações aí, ó. Turma 15, três reprovações. Boa noite, Fábio, Fernando Martini. Não sei, ausentes. Vou voltar aqui um pouco mais pro meio. Minha garrafa tá na. Flávia Soares. A depender do volume de chuva, será que eles suspendem o TAF? Só se for aquela chuva assim, eu acredito, muito torrencial, que vai alagar a pista, uma coisa muito extrema, né? Uma chuva com raio, com um vento muito forte, né? E se isso acontecer no meio da corrida, vocês, os candidatos, comecem todos a pedir que suspendam, se estiverem prejudicando vocês, né? Que vocês já vão estar cansados, tá? Vai ter que esperar a chuva passar para depois fazer. Mas só se estiver realmente prejudicando vocês, porque vocês já estarão muito cansados. Já pensou, já deu quatro voltas, falta alguns minutos, duas voltinhas para acabar, suspender, aí também não compensa, né? Pessoal que correu hoje diz que só umas poça d'água nas curvas e tal, mas não atrapalhou, tá? Turma 20. Turma 20, aí ó, informação do Douglas Frasson, duas reprovações e dois ausentes. Nathan Hara, eles não falam os ausentes, mas se vocês souberem quantos candidatos tem, dá para contar, né? Se der chuva, eles esperam a chuva, a passar a chuva, o Enzer tá dizendo, né? Não necessariamente, né? Se tiver já iniciada a prova, continua.
Eu tava no link da outra live, KKK, faz 10 minutos. Muito obrigado, Walkerton. Já clica o dedo no like aí. Quem não clicou o dedo no like, já dá o like aí pra forma de agradecimento, né? A gente aí. E vamos ajudar a chegar a 5 mil inscritos, né? 4.900, batendo quase 5 mil inscritos aí. Douglas Frasson. Ausentes dava para ver pelas numerações faltantes. Aí, ó. Tá aí. E Douglas esperto em observar isso, né? Será que chega a uns 150 reprovações? Tá dando uma média de 3 por turma. Vamos, né, ver, né? Vamos aguardar. Rafael Silva Cruz. Apto, Fábio. Parabéns. Na turma 29 caíram 5, sendo um no salto horizontal e 4 na corrida. Aí, ó, Rafael Silva Cruz trazendo detalhes aí, ó. Um no salto horizontal, né? Não conseguiu saltar e 4 na corrida. Turma 17. Tá aqui, ó. Turma 17. É, dois reprovados. Dois reprovados na turma 17. Como eu já disse no início da live, chegando mais pessoas agora, né? É, amanhã continuam os investigadores, os homens, né? As turmas não tem um número certo definido, né? Mesmo porque não vai dar 20, 30 certinho. Tem 20, tem 30, tem 36, enfim. É de 20 a 40. Quinta-feira iniciam os papiloscopistas. Iniciam na quinta-feira. E na sexta, as mulheres. Aí, mulherada. Sexta-feira já tem TAF. Sexta e sábado. Deixa eu ver o calendário. O meu calendário aqui. Dia 4, 5 e 6. É sexta, sábado e domingo. E daí vai em diante. O TAF das mulheres. Eu quero ver como é que a mulherada vai se sair no TAF. Eu boto muito fé na mulherada. Eu boto que elas vão conseguir subir na corda. A treinar. Eu vi muitas treinando aí. Vi aqui pela internet, né? Não pessoalmente. A subida da. Fernando Martins tá dizendo. A subida da corda, que era o maior medo do pessoal, está parecendo uma das mais tranquilas, né? É o que eu falei desde o início, a subida da corda, gente. Trançou o pezinho lá, prendeu para você subir, é super tranquilo. A minha filha aqui, ó, de 7 anos, sobe, tá? Super tranquilo subir na corda. Qual é a faixa etária dos que fizeram o TAF hoje? Já iniciou a turma dos 30, né? Os trintão aí pra frente já começou, né? Já começou. Amanhã acho que é 30, 40, passa de 40, né? Talvez aí. Os trintão, né? Começa os tiozão, né? Os tiozão já começaram, né? Depois dos 40 anos já são os tiozão. Como eu quase que eu fiz com 40. Eu fiz com 39 o TAF, pessoal. 39 anos. Pedro Japur aí, ó. 38, já iniciou. Os tio, já é tiozão, Pedro Japur aí, ó. Já tá chegando a faixa dos 40. Cara, faço amanhã, tô com 40. Aí, ó, Rodrigo Lima, 40. Os tiozão, Rodrigo Lima e companhia, tudo amanhã. Melhor idade, né? Depois de 35 anos aí, você já tá muito maduro. Melhor idade para entrar na Polícia Civil, né, do Paraná. Fazer menos cagada, né? Esperamos. Boa noite, já em Curitiba. Amanhã é nadar na pista aí, Luciano Martins. Ô, Luciano Martins, boa sorte para você, ô, Luciano Martins. Sempre tá nas lives aí, que a gente faz aqui, no ao vivo que a gente faz aqui. Boa sorte aí, Luciano. Faz amanhã, tá com 40 anos. Rafael Silva Cruz, 38. Junto com Pedro Japur. É, tá todo mundo dando risada, né? Os tiozão, a turma dos tiozão. E amanhã parece que iniciam os papiloscopistas também, né? Alguém aí é PAP, vai fazer cargo de papiloscopista, só pra a gente confirmar. Pessoal, o Enzer tá perguntando, né, Fábio, qual é a previsão para investigação social? Pessoal, é, após o resultado do TAF aí, já inicia automaticamente a investigação social, tá? É imediato, não vai ter muito. Não vão esperar muito, não. Já iniciam aí a investigação social. Melhor, o Luciano Martins está dizendo, melhor chovendo que 40 graus, né?
Chovendo se for aquela chuva fina, né? É claro que correr com 40 graus é difícil, mas se tiver aquela chuva fina é bom correr. A chuva fina, agora a chuva pesada vai encharcar o tênis, né? Vai encharcar a roupa de vocês. Quem gosta de correr com aquele meião mais comprido até quase o joelho, né? Vai encharcar tudo, né? Primeira, Regis Francisco, primeira turma de delegado devem chamar quantos? Só o número de vagas? Para mim, só o número de vagas, tá, Regis? Mas no decorrer do concurso, devem chamar uns 150 a 200 delegados aí, no mínimo, eu acredito, né? Precisa, tá? Muitas cidades aí sem delegado. É, nossa delegada aqui, adjunta, respondendo por duas delegacias e mais uma cidade, né? Delegado em férias. Então é muito complicado. Não tem delegado no Paraná para ser deslocado para outra cidade. Não tem investigador para ser. Tá faltando muita gente, tá? Muito investigador, muito delegado. Alguns escrivães de polícia da turma de 2018, né? Concurso 2018, esses últimos que entraram aí. Uns já desistiram do concurso, já pediram baixa, pediram para sair, né? Já tiveram que nomear mais candidatos aí, mais escrivães. Nove pessoas aí, pessoal. Clica o dedinho no like aí, por favor, para ajudar, né? Como sempre aqui. Forma de ajudar a gente. Vamos crescer esse like aí, ó. 29 like, 41 pessoas aí. Não custa nada, não dói. Flávia Soares. Tá dizendo. Eu, Rodrigo Lima, Fábio, fala pro doutor Silvio chamar a galera toda. Pode deixar que eu falo. Se eu encontrar, eu falo, tá? Ainda não encontrei. Encontro sempre o nosso DPI, né? Delegado da Divisão Policial do Interior, né? Tem, para quem não sabe, né? Delegado geral, aí tem DPC e DPI, né? Capital e Interior. Essa é a divisão principal. Aí dos dois tem as subdivisões. Vai dividindo daí, né? O DPI tá sempre aqui na nossa delegacia. Vou fechar a porta. Ontem eu não vim aqui na live, né? Um dia aí de lazer com a família, fomos para um clube, um parque aquático, aí acabei chegando cansado e tal, e não fizemos a live ontem. Comeu, filhota? Comi, tá muito gostoso. Já comeu a pizza? Muito Então delícia. tá bom. Vinícius Anata, será que chamarão quantos investigadores na primeira turma? Desculpe se já foi feita essa pergunta. Já foi feita essa pergunta milhares de vezes por todos os candidatos, tá, pessoal? A escola de polícia de agosto a dezembro desse ano, que vai ter, serão só as vagas, tá? Outras excedentes, próximas turmas. Segunda turma, terceira, quarta, aguardem. Wenzel, termina a faculdade em maio e tô nas vagas. Tomara que dê tempo. Dê tempo, vai dar tempo sim. Vai dar tempo sim, pode ficar tranquilo. Em maio, tranquilo, você pede lá a certidão, que você acabou, não recebeu o diploma ainda. Fernando Martini, diferente de São Paulo. Essa divisão é São Paulo, São Paulo é o Departamento da Capital, de Macro e os de Inter, né? São três divisões que tem lá, que é Capital e Interior. Matheus, boa noite, Fábio. Quanto tempo em média dura a fase de investigação social? Um mesinho, tá? Um pouco mais, um pouco menos, talvez. Vai depender aí dos candidatos, né? Quantos candidatos aprovados dentro das vagas serão de outros estados, né? Porque se for dentro do Paraná é tudo mais rápido. Mas se for de outros estados, pode demorar um pouco mais. Clésio Ferraz, não passei, mas continuo estudando já para o próximo concurso. Com certeza. Nunca desisti, tá, Clésio? Sempre continuar estudando aí. Tem previsão para a segunda turma? Ano que vem, 2023. Não tem como, né? Primeira turma inicia escola em agosto, vai até dezembro. Passando aí Operação Verão,
Quem sabe carnaval do ano que vem já começa uma segunda turma. Leandro Conde, a investigação social é só para a primeira turma? Ou já vai fazendo de todo mundo, né? De todo mundo. Investigação social, né? Da primeira turma, né? Dando tempo, faz todo mundo, né? Já deixa pronta para. Mas de todos que fizeram, pelo menos o TAF, né? Pelo menos o TAF. Vocês aí que fizeram o TAF, né? Mesmo que fiquem como excedentes. Tá aí, ó, 28. O Fabiano Soares trazendo outra informação. Turma 28, quatro reprovações e um ausente, se não me engano. Parece que uma turma lá do início, né? Turma 3, não sei, deu quatro reprovações e um ausente. Primeiro de março, terça-feira de carnaval, né? Chuvosa no Paraná, prova com chuva hoje na parte da tarde em Curitiba. Começou um calor muito intenso pela manhã. Quem fez a TAF pela manhã fez no debaixo do solão. E quem fez à tarde pegou uma chuva aí. E daí, comentário aí, como é que foi o Shutterrun hoje? Ninguém deixou cair o taquinho, né? Ninguém deixou cair o taquinho de madeira. Pegou direitinho, correu. Será que todo ano serão chamados 300? Aqui, ó, filhota carinhosa, mesmo, pai. Será que todo ano serão chamados apenas 300 investigadores, né? Não necessariamente, não tem nada assim. Vai de muito da capacidade da escola de polícia, né? A escola de polícia, eu ainda vou fazer o um vídeo explicando, já tenho praticamente todas as informações de como será a escola de polícia de vocês. A escola de polícia será inicialmente online, é isso que eu posso dizer. Vocês vão assistir aula de casa, tá? Mas não dá para enganar muito, tá? Não é deixar o computador ligado e sair, né? Vai ter que assistir a aula. O professor aleatoriamente chama quatro, cinco alunos durante a aula para falar, né? Durante a aula você tem que estar logado, tipo um Google Meet, né? Você tem que estar logado e se você não responder, toma falta, tá? As aulas iniciam às 8 horas da manhã, vão até perto da hora do almoço, né? 11 e pouco. Intervalo para o almoço, retorna na parte da tarde, se não me engano, é da 1 às 6 ou das 2 às 6, né? Ou da 1 às 5, né? Vai depender de muita coisa aí, as aulas online. E aí, posteriormente a essa fase das aulas online, vocês irão para a escola de polícia presencialmente fazer as provas. A prova será presencial, tá? Então você tem que assistir a aula, porque as provas serão presenciais lá na escola de polícia. E depois vocês iniciam todas as outras matérias que tem que ser presencial na escola de polícia, né? Tem muita coisa aí. Técnica de investigação, informática, tiro, operação, tem muita coisa. Tem muita coisa. Basicamente, agosto a dezembro vão ser 5 meses, vai ser uns 2 meses e meio para 3 meses online e mais ou menos a mesma coisa lá na escola de polícia. A minha turma foi a 16, ó. Uma reprovação e dois ausentes. O Iago Pai vai estar falando. Fábio, falei errado. Minha turma foi a 21 e não a 28. Tá bom, já corrigi aqui. Turma 21 fez a prova dia 28. Então, contando aqui, ó, com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, apenas sete turmas contando, já são 9, 10, 11, 13,
Vocês já são 17 reprovações e 5 ausentes, né? Então já são 22 pessoas aí, entre reprovações e ausentes. Vão ter muitos ausentes ainda, tá? Pessoal aí que tá em outro concurso, que não tem um dinheiro para pagar passagem até Curitiba, que achou que não valia a pena, né? Muitos me perguntaram, eu sempre orientando que sempre vale a pena, né? Você não pode desistir. Então é isso, né? Recapitulando mais ou menos, né? As impressões que nós já tivemos. As turmas vão de 20 a 40, né? Pode ter 20, pode ter 25, 30. Teve uma turma hoje com 36, né? Até 40 alunos. O tempo de duração todo do TAF para cada candidato demora em média 2 horas a 2 horas e meia. Ele já concluiu a corrida, né? Com 2 horas e meia já concluiu todos os exercícios. Não estava deixando o pessoal ir ao banheiro, né? Tem duas oportunidades de ir no banheiro logo na chegada, e uma parte entra em um exercício e outro também eles liberam, né? É bom vocês irem ao banheiro, né? Fazer o famoso 01 e o 02 aí, se tiver que fazer, já faça, né? Para não carregar na corrida, né? É isso daí, tem que largar o 02 lá, para não. É mais peso que vai carregar na corrida. Fabiano Soares, a maioria das reprovações que vi, fiquei sabendo, foram na corrida, por conta de canelite ou outros problemas, por conta do excesso na preparação da reta final. Infelizmente, né? Essa famosa canelite, que é aquela dor na parte frontal da canela, né? Para quem tá treinando, quem não é acostumado, treina, dá aquela canelite. E infelizmente teve um candidato, né? Conversei com ele hoje, ele me procurou, que eu não sei de qual turma que ele foi, né? Mas ele caiu faltando, ele me falou, né? Ninguém tá me contando, não. Ele me veio conversar comigo e me contou. Ele caiu faltando 20 metros para o final. Diz que teve um semi-desmaio, caiu, parece que se levantou, disse que se levantou, caiu de novo, faltando 5 metros para o final. E me parece que foi inapto, considerado inapto por 5 metros, né? Perguntou se cabia, poderia recorrer. Para recorrer sempre pode, né? Eu acho um exagero da banca também, por 5 metros, reprovar o aluno, né? Se um candidato de outro concurso, do último concurso 2010, candidato que eu conheço, fez a prova objetiva comigo, da minha cidade, foi aprovado, considerado apto, e ele morreu durante o TAF, não completou o TAF, né? Ele morreu e apareceu o nome dele como apto. Então, por que que o candidato, faltando 5 metros, vai ser considerado inapto, né? Eu creio que dá para recorrer, utilizando esse exemplo do concurso de 2010 aí. Pode pegar lá. Tá o nome do candidato lá e como apto. E ele faleceu, né, durante o TAF, durante a corrida, infelizmente. Wenzer, corrida foi o que mais reprovou. Alexandre G. Na minha turma não deixaram ir ao banheiro durante os testes. Absurdo. Também acho um absurdo, Alexandre. Banheiro é uma necessidade que ninguém pode negar, não. Tá? Durante os testes, entre um teste e um outro, dá para dar aquela corridinha no banheiro, fazer um xixizinho e voltar. E se eventualmente, né, tiver uma dor de barriga, dá para esperar também. Iago Paiva, sugestão: não gastem a maior parte da energia no início da corrida. Muitos começam correndo muito rápido, da metade para o final da corrida passam mal. É o que eu falei, né? Não largue igual uma Ferrari, tá? Igual um cavalo paraguaio. Só tem arrancada, tá? Deixa os doidos arrancar na frente, né? Se tiver algum louco, vai lá arrancar na frente, tá? Não gaste toda a energia no começo da corrida, porque no meio você já tá morto. Inicie como você treinou, mantenha regularmente aquele 9,5, 10 da esteira da academia, e no final acelera, tá? Ganha quem chega ou quem consegue o índice, né? Ganha no sentido de ganhar a vaga, né? Considerado apto. Ali não é uma corrida, não interessa. Se você fizer 2000, os seus
2.400 metros, por exemplo, e chegar em último, não tem problema. Ali não é uma corrida, tá, gente? Não adianta você querer chegar em primeiro, segundo, terceiro. Você tem que fazer o seu índice. Você bateu o índice, foi o último a chegar, parabéns. Foi maravilhoso o seu teste. Você tem que fazer o seu índice. Isso é alguém mais de alguma turma aí, de hoje ou de outras turmas anteriores, né? Pode dizer aí quantas reprovações vocês perceberam. Lorena tá dizendo, a pista de corrida é realmente boa? Ela está perguntando. Me falaram que é realmente muito boa, tá, Lorena? Muito boa a pista. Já vi dois comentários assim. Sim, realmente disseram que a pista é muito boa e o piso do ginásio de cimento também diz que é muito bom. É antigo, velho, de cimento, mas diz que é muito bom. Não escorrega aí. Falaram que essa pista emborrachada UFR é muito boa e dizem que você corre mais fácil. Também acredito, né? Já corri em pista emborrachada. Eu também fui em pista emborrachada, né? Realmente muito boa. 58 pessoas na live, muito obrigado. Clica o dedinho no like, tá faltando gente aí. 59. Faltando gente, clicar o dedinho no like. Só 49 likes. Clica aí no like, por favor, para ajudar a gente. Fazer esse like crescer aí. Deixa eu ver. Para de ver minhas Mostra coisas. aqui pro pessoal o seu Não, desenho. eu vou guardar na minha pasta de desenho. Você tá desenhando aqui do lado do papai? Daqui a pouco, depois eu vou fazer uma placa pra botar na minha placa e o negócio é só meu, pra ninguém ver. Tá bom. Porque eu não gosto que vejam minhas coisas. Tá aí, ó. Hoje, turma 24. Ô Jefferson, parabéns ao Jefferson, candidato super preparado, nosso aluno também, na mentoria 24, 8 horas, houve 6 faltosos. Ô louco, Jefferson, muita gente, hein? 6 faltosos e uma reprovação, mas faltou muita gente na turma do Jefferson, hein? 6 ausentes aí na turma 24. Regis Francisco, para quem corre em pista de carvão, será que na de borracha fica mais fácil? Pista de carvão, eu nunca vi isso, Regis, mas com certeza vai ficar muito mais fácil. Fabiano Soares, a pista é muito boa mesmo. Na rua tava no limite do tempo. Na pista fechei sobrando quase 1 minuto. Tá aí, ó, o exemplo do Fabiano. Lógico, a energia do momento ajuda muito. Rony Haddad, boa noite, galera. Alguém daqui fez o TAF às 13 horas ou 13h30? Foi só com o café da manhã ou chegou a almoçar? Alguém hoje durante a tempestade? Jefferson Rosa está complementando que a pista é boa demais. Jean Silveira, turma 24, primeira do dia, a turma do Jefferson. Foi dividido em duas de 20. Só uma reprovação, mas teve 6 faltas. Turma 21, de 2 a 3 reprovações e 2 ausentes. Tinham falado 4 reprovações e 1 ausente na turma 21, né? Então, não vai fazer muita diferença. Leandra Santos, menina braba. Jefferson Rosa, para quem tá treinando. Boa noite, Fábio. Alguma informação da quebra da cláusula de barreira? Pessoal, nenhuma informação da quebra da cláusula de barreira. Eu torço para que ela aconteça, tá? Mas nenhuma informação. Tem chance de ter a quebra da cláusula de barreira e chamarem mais candidatos. Se a Polícia Civil do Paraná precisar muito de mais da posse a mais candidatos e não tiver esses candidatos, né? O prazo do concurso ainda não se encerrou. Regis Francisco está dizendo, Fabiano, quem tá por 100 metros então consegue na adrenalina mesmo? Consegue, tá? Força lá que você vai conseguir, Regis. Nos grupos estão falando em uma média de 6 ausentes. Andréas Adriano Gans, acho que eu serei o tiozão mais velho a fazer o TAF. 50 anos, prova dia 11 do 3.
Meus parabéns, Andrés Adriano Ganso. Só tenho que dar meus parabéns a você. Tá aí, você é um exemplo a seguir, tá? Mas acho que vai ter gente mais velha que você, tá? Na minha turma tinha gente com 52 anos, era o mais velho. Mas tá aí o exemplo do Andrés Adriano. Vai tomar posse no concurso com 50 anos de idade. Vai ser o tiozão da turma aí. Matheus Bergantini. Fala, Fábio. Parabéns pelo canal. Faço o TAF dia 12 do 3. Ansiedade a mil. Então, acho que é você para delegado, né, Matheus? As últimas turmas aí serão os delegados. Como puder confirmar aí, Matheus Bergantini. Luciano Bota. Amanhã sou eu, turma 34. Boa sorte, Luciano. Aí a Lorena é do mesmo dia 12 do Matheus Bergantini. Tá perguntando qual turma, qual horário. Marcos Rocha Borba. Turma 27 tem um rapaz que passou mal e caiu, saiu na ambulância. Tá aí, foi essa turma, eu acho, então, que eu falei, né? Que o rapaz até veio conversar comigo depois, né? Tá aqui no meu Instagram, conversa minha com ele. Ele falou que caiu faltando 20 metros, depois levantou e caiu faltando 5 metros. Né, o candidato de 2010, do concurso de 2010, fez o TAF, se não me engano, 2013, 2014, foi considerado apto e morreu na pista, não completou. Então ele faltando 5 metros tem, pode entrar com mandado de segurança aí, né? Pedindo que seja considerado apto, pedindo a liminar. Eu acho que dá, né? Marcos, chamam todos aprovados? Todos os aprovados, o número total, creio que sim, tá? Marcos Rocha Borba, estou na rodoviária para voltar para casa, 21 horas sai o busão. Boa viagem, Marcos Rocha Borba. Rony Haddad, turma 34 aqui também. Daniel Polidori, fui da turma 2, passei. Só tô passando essa live para agradecer pelo trabalho e informações, Fábio. Muito obrigado, Daniel. Fala quantos reprovados teve na sua turma e quantos ausentes na turma 2 aí, que a gente ainda não tem essa informação. O Matheus tá aí, confirmado. Matheus e a Lorena para delegado. Desculpa. Desculpa. Lorena, às 15h30, vai começar tarde, hein? Fábio aparece lá no dia do TAF. Não vai ser possível, mas espero aparecer no dia da posse, tá? Tá aí, o Daniel Polidoro, o rapaz que caiu faltando 20 metros era da minha turma. Tá aí, ó, o Daniel falando, né? Fui da turma 2. E quantos ausentes e quantas reprovações na turma 2, o Daniel? Aí a Lorena, Matheus Bergantini, não vamos nos encontrar, mas fica a torcida. Provavelmente ela vai ser de manhã e o Matheus à tarde. Sessenta pessoas na live, 57 likes, faltam só 3 likes aí, pessoal. Quem deixa seu comentário, sua pergunta, né? Nem que você estiver assistindo esse vídeo posteriormente à live, que não seja ao vivo. Mande um comentário para mim que eu vou fazer de tudo para responder a todos, como tenho feito. Tá aí, ó, 61 pessoas, 60 likes, muito obrigado. Mais dúvidas do pessoal? Então tá aí, acho que depois de 4 dias de TAF, né? O primeiro TAF, dia de TAF com chuva hoje, não tem mais dúvida, né? O pessoal, todo mundo já ficou sabendo como que é o TAF, acorda tranquilo, o salto tudo é tranquilo. Eu dei a dica do salto vertical, né? Pintar só a ponta dos dedos para bater a mão na parede e tirar. Não vai bater e descer escorregando, que a última marca é a que vai apontar. Quando esticar para medir o braço, não faz aquela força para esticar. Só levanta o braço e marca, né? Porque senão você vai perder alguns centímetros. Eu estou ensinando vocês a burlarem o concurso? Não. Estou ensinando vocês a cumprirem apenas o concurso. Fala, o concurso manda levantar o braço e esticar, né? Ao máximo. O concurso manda levantar o braço para fazer a medição.
A turma 2 foi dividida em duas, então não vou saber com precisão, o Daniel está dizendo. Mas creio que houve umas 5 ou 6 reprovações ao todo, e mais ou menos o mesmo tanto de ausentes. Nossa, muita gente, hein? Vou colocar aqui 5 e 5, para não colocar para mais, né? Então nós já temos aí muitas reprovações e muitos ausentes. Turma 1, Fábio, passando por agradecer o tempo e dedicação. Logo, colegas. Parabéns, Alexandre Ror. Fala aí quantas reprovações na turma 1 e quantas ausentes, se você conseguiu detectar essa informação. Olha o Juliano aí. Chegou o Juliano. Chegou o nosso cearense Juliano aí, presente. Turma de delegado também, né? Já tem alguns Matheus Bergantini e a Lorena também aí para delegado. Alexandre Horta aí, ó, informação da turma 1. 3 ausentes e 8 reprovações. Nossa, foram muitas reprovações, hein? Foram muitas reprovações da turma 1 aí. Tá. Tá bom. Na minha conta aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 turmas, já são 30 reprovações, né? 10 turmas, contando aí que tem mais de 60 turmas, né? As turmas vão até. Sim, a permissão para dirigir pode ser enviada no lugar da CNH se você ainda não tiver ela na investigação de conduta. Respondendo aí o FHT. Ainda bem que não é FHC, né? Chovendo, ó. Norte do Paraná aqui, ó. Tô escutando a chuva aqui pela janela, né? Chovendo bastante hoje. No período da tarde aí, o dia todo. Não só lá em Curitiba, mas aqui no norte do Paraná também. Bastante chuva, né? Provavelmente aí amanhã cedo uma prova iniciando com chuva, talvez. Ou um friozinho, né? Porque de manhã, pela manhã em Curitiba, 8 horas da manhã é choveu friozinho, tá? É bem friozinho. Mas nada que vá atrapalhar vocês. Vai com uma manga comprida, um moletom, né? Depois tira, né? Vai com a camiseta por baixo e tira. Os grupos aí tá mandando no Telegram, eu tô achando muito legal, pessoal, tudo pronto lá pro TAF, de bermuda, de camiseta, camiseta regata, camiseta comum, de tênis e meia, né? Amanhã são os papiloscopistas. Lembrando que amanhã é a turma dos 40, os tiozão, né? Os papis começam amanhã também, e sexta-feira começa o TAF da mulherada. Turma 9, nenhuma reprovação, pelo que percebi. Turma 9, zero reprovações e ausentes, não sabemos. Iago Paiva, o comprovante CNH deve ser enviado na investigação de conduta ou em um momento posterior, né? Iago, tem que dar uma olhadinha lá no edital, tá? Mas se for para enviar a CNH, você já envia a permissão e já envia esse comprovante, se você tiver, né? O que abunda não prejudica, tá? O que prejudica é você faltar documento que eles pediram e você não enviou. Por faltar em documento que pediram e não enviaram, né? Eu lembrei de duas situações, né? Teve um candidato que perdeu o prazo para enviar os exames pelo correio. Ele enviou no dia 17. Absurdo, né? Não pode perder prazo de concurso. Não sei o que vai acontecer. Provavelmente desclassificado. E teve outro candidato que parece que o exame dele era. Começava determinada hora, ele chegou faltando 2 minutos. Acontece que eles estão chamando antes o pessoal para uma antessala lá para já ir organizando. Então não deixe para chegar em cima do seu horário. Se o seu TAF é 8 horas, chegue lá às 7h30, tá? Chegue lá no mínimo, no máximo, né? No máximo 7h30. Não vai chegar 10 para as 8, 15 para as 8, não.
Aí teve, não teve a desculpa que pegou o ônibus demorou. Acorde mais cedo, meu amigo. Acorde muito cedo. Chegue lá com 1 hora de antecedência. Final é o cargo, a carreira aí, talvez, quem sabe, pro resto da sua vida. Então não vá perder chance, tá? Concurso a gente não pode perder prazo, gente. Chegue no mínimo, no máximo, com 1/2 hora de antecedência. Turma 15, um reprovado no salto vertical e 3 na corrida. Tá aí, eu já tinha informação de 3 reprovações, mas o El Concurseiro tá confirmando que foram 4, né? Algumas pessoas da turma 5 reclamaram que com a chuva a raia 1 ficou inutilizável. Acho que cabe recurso para os que reprovaram? Nesse sentido, não, né? Vocês vão entupir de recurso aí. Não é qualquer recurso que ganha, não, né? Não é porque uma raia 1 inutilizável aí que vai anular. Anular, não. E não anular uma prova, né? Luiz Henrique Pereira do Nascimento. Fábio acha que todos os excedentes serão chamados no decorrer do prazo do concurso, tá? Já respondi essa pergunta 1 milhão de vezes. Não tem problema perguntar, mas se vocês participarem do grupo do Telegram, tá? Mais uma vez, eu vou deixar o canal do Telegram, tem todas as informações lá. Mais uma vez, eu vou deixar o link aqui, né? Do grupo do Telegram. Quem participa sabe de tudo lá. Link do grupo do concurso PCPR, tá? Tá aqui, ó. Esse é o link do grupo lá. Entra no grupo que tem tudo lá, tá? Eu acredito que vão ser chamados todos, tá? Todos os 2.251 candidatos, né? Se não me engano, que estão classificados, né? Redação corrigida, aprovado e convocados para o TAF. Tá? Desses 2.251, com as reprovações do TAF, com as reprovações de eventualmente de ex física, né? Os ausentes vão sobrar aí uns 1.500 a 2.000, entre 1.500 e 2.000, acredito que no prazo de validade do concurso chamam todos. Lucas Henrique está dizendo, boatos que teve um candidato que errou porque só levou, porque só levou somente o CPF. CPF é um documento que não tem fotos, né? Tem que ser um documento com foto. Pode ser carteira de trabalho, CNH, título de eleitor não pode porque não tem foto. Tem que ser o documento com foto. Eu acredito nessa informação. Se levou só o CPF, não tem foto. Aí também, pelo amor de Deus, né? O cara, o candidato, esquecer documento, levar só o CPF, mandar documento no dia 17, era até o dia 16, chegar faltando 2 minutos para a prova, aí é demais, né, gente? Então, dando sorte pro azar. Não, não tem problema não, Lucas Henrique. Pode perguntar, tá? Você é novo aqui, muito obrigado aí. Deixa o seu like já, se inscreva no canal para ficar sabendo de tudo. Entra no link aí no grupo do concurso da PCPR, né? Tá concurso PCPR 2021, porque não é desde o ano passado esse grupo, né? Então foi criado com esse nome e ficou, né? Não dá para modificar, né? Mas o grupo é o do concurso de que é o edital é de 2020, né? Valeu aí, Lucas Henrique. Inscreva-se no canal aí. Lorena, poxa, mas no comprovante de ensalamento é claro que é necessário documento com foto. Tá aí, Lorena, mas tem gente que parece que tem preguiça de ler, né? E, porra, como é que você vai levar um documento sem foto, gente? Isso, porra, é lógica. O candidato chega a ser burrice isso. Marcelo Mendes, turma 10. Tá aí, turma 10, eu não tinha informação. Turma 10. 3 reprovações na corrida. Muito obrigado aí, Marcelo Mendes. Lucas Henrique. Numa altura do campeonato, o cara me faz isso. Outra coisa, reprovado porque levou atestado com data de 22/01. Isso daí foi um erro que teve esse candidato aí. Parece que levou um atestado com data errada, né? Observar a data que o médico coloca. O médico colocou 22/01, né? Poderia ter colocado. Seria 22/02, né?
Aí daria os 10 dias, né? Isso é uma falha que vocês têm que observar tudo isso, gente. É muito detalhe, mas enfim, tem que ter a devida atenção, né? Mas também eu vou dizer uma coisa para vocês, né? Agora em diante é muito mais fácil a documentação e tal, exame médico vocês já enviaram, né? Quase todos aí. Daqui para diante vocês já são 90% investigadores de polícia. Só tomar cuidado com os detalhezinhos, ler e fazer tudo correto daqui para frente. Todo mundo é investigador de polícia, tá? Daqui 2, 3 meses, a primeira turma, ano que vem, 2023, 2024, né? Quando vence o concurso, 2024, vai ter o vencimento. Pode renovar por mais 2 anos, 2025, 2026, se renovar. Turma 1, 4 reprovados e uma ausência. Né? Tá aí, já tive a informação que foram 8 reprovações na turma 1, que foi dividida em duas. Né? Não sei se você está dizendo só na metade da sua turma, então, Gabriel Bini. Eu já tive informação que teve 8 reprovações e 3 ausentes na turma 1. Mas tudo bem, a gente não tá querendo só contar mais ou menos aqui. É mais ou menos aquilo, né? É uma média de 3, 4 reprovações em cada turma. Teve turma que não teve nenhuma. Por exemplo, a turma 30 diz que não teve nenhuma reprovação. Turma 1, tá aí o Gabriel Bini. Turma 1, 4 reprovados e uma ausência. Turma 10, 3 reprovações na corrida. Turma 10 é essa informação eu também já obtive. Rafael Litini, muito obrigado a todos vocês aí. Né? Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações. Quem tiver assistindo esse vídeo posteriormente, deixe sua sugestão, seu comentário, sua dúvida aqui para eu responder. Tá? E para finalizar, aquele dedo no like. Turma 20 aí, turma 20, duas reprovações na corrida. Eu já obtive essa informação. Duas reprovações na corrida da turma 20 e dois ausentes. Muito obrigado aí, Diego Fernandes. Então tá chovendo, hein? Muita chuva aqui, aquela chuva é que não é, é uma, não é a chuva grossa nem a fina, aquela chuva mais ou menos, mas que não para. Essa é a chuva aqui no norte do Paraná agora. Se tiver assim em Curitiba, né? Amanhã. Tá, ficou com chuva. Quem sabe, né? Uma possível suspensão. Deixa eu digitar aqui no meu Google, né? Clima em Curitiba amanhã. Tá aqui, ó. Mínima de 20 graus, máxima de 26. Nuvens com raio, né? Então pode chover aí. Pode chover aí em Curitiba. Tá aqui, ó. Tô vendo melhor aqui. Possibilidade de chuva. Ah, não. Amanhã é. Não, opa, desculpa. Amanhã é dia 2, né? Hoje teve 38% de possibilidade de chuva em Curitiba, né? Vou virar aqui para vocês. Tô vendo aqui o clima-tempo. Tá? Hoje teve 38% de possibilidade de chuva em Curitiba e choveu. Amanhã é 17% na. Né? Na quinta é 16%, na sexta é 28%. Aumenta e no sábado é muita chuva, gente, ó. 41% e no domingo mais ainda, 72% e na segunda 67 e na terça 42%. Então, sexta-feira, 28%, e vai crescendo sábado, domingo e segunda. Muita chuva em Curitiba, de acordo com o clima-tempo. Não sou eu que estou dizendo. Então, pode prejudicar aí alguns candidatos. Nossa, muita. Gabriel Bini está dizendo, é turma 1, foi uma reprovação no salto horizontal e 3 na corrida, contando os 40 da turma 1. Turma 27, 3 reprovações que eu percebi. 27, 3 reprovações. Muito obrigado aí, Marcos Rocha.
Acostumado com calor de Foz, só de Curitiba é uma uva, com certeza. Quem é acostumado, quem é do Nordeste, Rio de Janeiro, né? Mato Grosso, acostumado com muito quente, só de Curitiba é uma uva, como tá dizendo o Lucas Henrique. O Enzer, dia 16 do 3, resultado provisório, né? Possivelmente só em abril o resultado definitivo do TAF. Não, não acredito não, viu, Enzer? Acredito aí em março. Se é dia 16 o provisório, parece que é 2 dias para recurso. Em 4, 5 dias já dá para sair o resultado definitivo. Eles estão correndo muito com esse concurso, tá? A prova disso, né? Sabe qual é a prova de que a Polícia Civil que é muita urgência nesse concurso? Vocês lembram que quando saiu o edital, a prova da polícia militar do Paraná era 1 mês antes da prova da Polícia Civil, e quando adiou por causa da pandemia, marcaram a prova da Polícia Militar para abril, e todos os cursinhos estavam falando que a prova da Polícia Civil seria em maio. E eu, em novembro, eu acho, eu recebi a informação de uma pessoa próxima a mim, de Curitiba, falando: a prova da Polícia Civil vai ser em fevereiro. Eu mesmo. Mas não tem como. A da Polícia Militar é antes e foi marcado para abril. Ele falou: não, Fábio. Prova da Polícia Civil para fevereiro. E eu fiz o vídeo, né, confirmando isso. E foi a prova do dia 21 de fevereiro que foi adiada no dia, né? Mas foi marcada para o dia e todo mundo estava lá. Então tá aí. Então eu acredito aí. Eles estão correndo muito. Eles querem até. Final de maio, início de junho, aí tá com todo mundo, a primeira turma nomeada. Abraão Júnior, só vim dar o like no vídeo. Internet de hotel é horrível. Vídeo de concurseiro. Obrigado pela ajuda, Fábio. Muito obrigado, Abraão Júnior. Tá no hotel? Já fez o TAF ou tá aguardando pra ir embora amanhã? Fala aí pra gente. Rezando para sexta-feira a corrida não ser na chuva. É, concurseira 0840. A previsão é de chuva. Alguém fez TAF que iniciou às 15h30? Nos últimos dias a chuva está sendo no período da tarde. Meu TAF será dia 4, sexta-feira, 4h30. Provavelmente com chuva, né, concurseira? Próxima fase será investigação social. Sim, próxima fase. Lucas Henrique, a corrida é traiçoeira demais. Se o cara não tem um preparo, fica no caminho mesmo. Isso que eu vi o dica, né? Mas é fica no caminho mesmo. É isso daí. Muitas informações aí. Muito obrigado aí. Mais de 83 pessoas na live participaram aí. São 83 likes. Quem não deixou o like, já deixa o like aí pra gente. Inscreva-se no canal, né? E entre no grupo do Telegram da Polícia Civil do Paraná. Mais uma vez eu vou deixar o link aqui, ó. Tá? Todas as informações no grupo lá, tem mais de 2.000 pessoas, né? Já tem também os links do grupo da Polícia Civil de São Paulo, que tem mais pessoas do que a Polícia Civil do Paraná. Acredito que aí que a gente vai até o dia do concurso, nós vamos bater uns 4, 5 mil inscritos aí. 88 likes, muito obrigado. 80 pessoas numa live, praticamente nem avisei, né? Vamos ver. 13, 14, 18, 20, 22, 26, 31, 34, 35 pessoas, né? Em 11 turmas aí, 35 reprovações, fora os entes, né? Então tá aí. A cada 10 turmas, 30 reprovações aí numa média. Então, 60 turmas aí, cada 10 turmas tem 30, né? Eu não sei até que turma que vai, 60 turmas aí, 180 reprovações, né? Mais ou menos isso daí, 180, de 150 a 250 reprovações aí, no mínimo, fora os ausentes, né? Mas vai dar mais de 300 pessoas, né? Vai dar mais de 300 pessoas aí. Camila Campos, boa noite. Osmar Acosta, boa noite, Verdasca. Sou da turma 28. Todos da minha turma foram aprovados. Aí, ó, turma 28. 0 e 0, né? Zero reprovações e zero ausentes. Muito obrigado, Osmar. Boa noite, Camila. Boa noite, André. Diego Fernandes. A média deve ser no máximo 20% de reprovações e ausentes. É, mais ou menos aí.
Mais ou menos isso. André Pote, amanhã é meu grande dia. Vai ser o seu e de muitos, tá, André? E se prepara aí que se for de manhã vai correr um friozinho, talvez com chuvas, ou se não à tarde. Eu tô muito ansioso também como vocês, né? Tô esperando aí o dia da posse aí para ver se eu consigo ir até Curitiba. 96 likes, muito obrigado. 96 pessoas participando da live aí. Muito obrigado a todos. Quem não é inscrito, se inscreva-se no canal, né? Todavia, três pessoas não foram. O Osmar Acosta tá dizendo. Turma 28. Ah, tá. Teve três ausentes. Na turma 28, o Osmar Acosta tá ratificando. Teve três ausentes. Lorena, é normal ficar ansioso, né? Muito normal, Lorena. Muito normal. É a famosa ansiedade vem junto com a adrenalina. É, né? Na hora que começa, você consegue tudo. Amém. Seja a vontade de Deus aí, André Pote. Para todos que ainda irão fazer o TAF. E a chuva continua, tá? Quase já mais de uma hora de live aqui. A chuva continua aqui no norte do Paraná. Maridão já tá em Curitiba. Só rezar agora, porque o que podia ter feito já foi feito. E amanhã, assim que terminar, Camila, você entra no grupo aqui, mais uma vez, o grupo do Telegram. Entra no grupo, deixa a informação para mim aí, se o maridão passou, né? Passa já o nome do maridão depois pra gente divulgar, mas ele vai conseguir sim, Camila. Principalmente porque ele tem uma mulher que apoia ele. Poucos têm, hein? Não é todo mundo que tem uma família, uma mulher que apoia, não. Né? Turma 29, já obtive essa informação também. Cinco reprovações. Eu obtive essa informação, Osmar Acosta. Muito obrigado. Lembrando, né, pessoal, que essa live, esse vídeo, ele tem um conteúdo apenas de uma conversa, um bate-papo, um conteúdo informativo, da gente informar os candidatos do concurso da Polícia Civil do Paraná, né? Não tem nada aqui visualmente da Polícia Civil obedecendo à resolução número 1 de 2022. Não tem conteúdo de objetivo de lucro, nem de autopromoção midiática, mesmo porque eu não sou YouTuber, eu não sou uma estrela, né? Eu não sou um ator. Tô aqui para trazer informação e ajudar o pessoal do concurso, coisa que eu não tive quando eu fiz o concurso, né? Meu marido é o Luciano Martins. Ah, o Luciano tá sempre falando com a gente aí, tá certo, Camila. Luciano já falou aqui com a gente hoje também. Valeu, Camila. Boa noite. Por nada. Camila é torcendo aí para o maridão Luciano Martins. 102 likes, muito obrigado. 103, né? 103 pessoas na live, maravilha. Fico muito feliz, né? É, espero ter ajudado vocês aí. Boa noite, Matheus Cacique de Góis. Boa noite, Matheus. Chegando agora, né? Boa noite aí. Inscreva-se no canal se não é inscrito. Deixa o seu like, já clica no like aí também. Marcos Rocha Borba, tinha uma viatura do COP lá na hora do meu teste. Com certeza, pode ter, né? O COP tá fiscalizando aí, tá ajudando. Aproveita e tira uma foto com a viatura, né? Enquanto vocês ainda não são policiais, tá? Vocês podem tirar, a resolução é apenas para os já policiais, tá? Vocês ainda estão fazendo concurso, então pode tirar foto com viatura, com símbolo, prédio da Polícia Civil, vocês podem. Turma 27, poucas reprovações. Sabe quantas, Matheus? Você sabe dizer quantas reprovações na turma 27? Eu tenho informação aqui que foram três na turma 27. Alex Assis, meu único medo é o shutter run. Acabei de sair de uma lesão na virilha. Vai tranquilo, Alex. Toma anti-inflamatório. Vai tomando comprimido aí. Consegue, tá? Vai, você vai conseguir sim. Cuidado para não deixar cair o famoso taquinho de madeira. Pegou. Tá? Pega firme, como eu tô pegando o mouse aqui para não deixar cair, tá? Caiu, tem que voltar a pegar, vai perder tempo, são só duas tentativas, né?
Acredito que todos vocês já estejam no canal, né, inscritos no canal aí, também no grupo do Telegram lá, porque no grupo do Telegram o pessoal tem muita informação, né? Todo mundo troca muita informação. Deixa eu até dar uma olhada como é que tá lá. Ó, tem uma informação aqui que na turma 27 deu 8 ausentes e 4 reprovações na turma 27. Tá no grupo do Telegram, tá? Mas parece que foram três mesmo na turma 27. É, lá no grupo do Telegram, tá, a Emily tá dizendo que teve turma que não reprovou ninguém. Teve turma que não reprovou ninguém. A exemplo da turma 30, hoje, se não me engano, né? A turma 30 não reprovou ninguém. Não sei se teve algum ausente nessa turma, né? Vou ver mais tarde as mais informações aí da turma, do grupo do concurso, né, no Telegram, voltando lá para o YouTube. Amanhã é qual faixa etária? Amanhã já é acima dos 30, tá? Tem gente com 40, é os tiozão da Polícia Civil. Igual eu, né? Entrei tiozão na Polícia Civil, entrei com 39 anos. Quando será que sai o resultado com a classificação final? Até junho. Eu não sei qual é a data limite, 3 meses antes das eleições. Quem puder me ajudar aí, souber, né? Vai colocar aí. Qual o melhor governador pró-polícia? Sem comentários, tá, Alexandre Matos? Esse tipo de pergunta aí eu não respondo. Estava tentando fazer o shuttle run bem rápido no treinamento e o toquinho estava escapando. Fiz um pouco mais devagar e deu certo. É isso daí. Parabéns, Thiago Paz. Lucas. Henrique disse, Alex Assis, dias antes travei a coluna, fui à base de remédios e injeções e deu bom. É verdade que tá tendo relógio lá? É verdade, tá? Tem um cronômetro fora da pista na corrida, tá? Então não, já que não pode relógio, não precisa de relógio. Se preocupem em correr, não com tempo, né? Corram lá, filho. PM, Polícia Civil, concurso PM é diferente, tá? Embora seja a mesma banca, o FPR, mas é diferente. Obrigado, Alex Assis. Tá aí, ó, Gustavo Van Vossen, em relógio sim. Pessoal que entrou agora, tá? Deixa o like aí, já deixa o like, vamos crescer esse like, 107 like, mais de 107 pessoas na live aí. O relógio dá para míope enxergar? Eu não estive lá, mas parece que sim, porque falaram que é muito grande o relógio, né? Deve ser um relógio digital grande que eles colocaram lá. Com muita chuva, poderão remarcar a corrida? Poderão. André Pote, tô nos 44, aí, os turma do tiozão. André Pote, como a concurseira, tiazona, tiozão e as tiazona, né? Pessoal aí, mas é o pessoal que. É, trabalha muito, tá? É o pessoal que não que trabalha mais que os jovens, mas é o pessoal que é muito responsável depois que entra na polícia, né? A própria idade diz isso. Felipe Ferreira foi aprovado ontem. Parabéns. Como anda o processo de reajuste salarial? Tivemos um reajuste míseros 3% agora em janeiro e montou uma comissão lá para fazer um estudo agora, tá? Tô 41 anos, vovô, tiozão, Juliano. Vovô nem tanto, né? Até 50, 50 e poucos anos, idade boa aí para aquele delegado lá, entrou com 55 anos na polícia agora, né? Aguentando correr, aguenta. Hétero, identificação e depois não precisa correr os 12 minutos. Quando fecha a sexta volta, já pode parar e sair da pista. Eles vão falar isso. Tá aí, ó, a informação do Nathan Hara, que já fez o TAF, foi apto, tá?
Não precisa correr os 12. Você já fez a sua metragem, pode sair da pista. Me parece que tem um cone lá para você colocar no lugar daí. Sai da pista e fica parado no lado onde você. Eles vão dizer como é que é as regras lá, né? Tô com 39, também no tiozão. Eu fiz o TAF com 39 anos, tá, Alex Assis? E fui considerado apto. Passei com 39. Eu já tava saindo, mas entrou um monte de gente. Tô vendo os comentários finais aqui. É um relógio, o Nathan Hara tá dizendo. É um relógio daqueles com os números vermelho e grandes. Vê de longe. Tá aí, ó. Dá pra mil pintão. Lorena, tem 25, adolescente. Felipe Ferreira, turma 21. 21, 4 aprovados e 3 ausentes. Eu tinha informação de um ausente, né? Fábio, nunca tive trabalho formal. Terminei a faculdade e já foquei totalmente em concurso. Eles estão pedindo carteira de trabalho. É obrigatório eu fazer? Porque servidor, tá? Se eles estão pedindo a carteira de trabalho, vai e faça, tá? Cumpra, mesmo que ela vá em branco. Não tem problema. Mas se eles estão pedindo, vá e faça a carteira de trabalho. É obrigatório você fazer, sim. O Vale Refeição já está sendo pago, já foi pago agora em fevereiro. Eles pagaram R$ 1.200, que é os 600 de janeiro e 600 de fevereiro, tá? Já está sendo pago. O auxílio alimentação caiu já, mesma pergunta, Felipe Ferreira e Marcelo Mendes, caiu. Eles falam para sair da pista do lado de dentro, perto do seu avaliador. Tá lá, Nathan Hara, mais uma vez está ajudando. Os caras nem entrarem querem saber de alimentação. Tá aí, mas tem gente que nem entrou e já quer saber da aposentadoria, Nathan, mas é, infelizmente é assim, né? Mas exclui esse seu comentário aí, porque para não dar o que falar, é isso daí mesmo. É sempre assim, 109 likes aí, muito obrigado, agradeço muito, ó. Não sei se vocês estão escutando o barulho da chuva, se está interferindo aqui na nossa live, mas está chovendo muito forte agora aqui no norte do Paraná, tá? Muito forte, chuva forte aqui no norte do Paraná. Rob tá dizendo, na turma das 15h30 hoje caiu dois na corrida. Será que os fiscais deixarão usar caneleira e joelheira? Se não está proibido no edital, você pode usar. Tudo aquilo que não é proibido é permitido. Ué, não pode saber onde vai trabalhar? Cada uma. Olha a chuva grossa, hein, filha? Chovendo muito, hein? Muita chuva aqui no norte do Paraná. 112 likes, valeu pessoal, muito obrigado. Então, sempre é uma hora de live que eu faço aqui com vocês. Entrou muita gente hoje, eu fiquei um pouco mais, 1 hora e 13 minutos de live. Sabe dizer quantos cargos vagos existem na região metropolitana de Curitiba? Os cargos vagos é por classe, não é por região, tá? Por região foi só a nível de fazer o concurso, tá? Não, cargo vago é na polícia, é no estado inteiro. Tem mais de 2.000 cargos vagos, tá? Não é por região metropolitana, por interior, por capital. Tá bom, Murilo? Valeu, pessoal. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal, ative o sininho. 113 like, 1 hora e 14 minutos de vídeo. Eu já vou dando meu boa noite. Muito obrigado por vocês estarem aqui comigo. É um prazer para mim trazer todas essas informações para vocês sempre. Vou continuar fazendo isso. Amanhã é a turma dos tiozão e dos papiloscopistas. Inicia, parece que é amanhã. Eu vou estar aqui, mas principalmente quero estar aqui sexta-feira para ver como é que foi o desempenho da mulherada. Sexta-feira começa o TAF das mulheres e espero a mulherada aí. Tá bom? Valeu, pessoal. Muito obrigado. Boa noite.